Por filosofia de vida ou simplesmente para dar um sabor diferente à ceia de Natal, o JC apresenta uma dica para quem não usa ingredientes de origem animal na preparação dos alimentos. É a receita de farofa vegana. Acompanhe agora o passo a passo através do nosso tutorial produzido com a ajuda de uma especialista em comida natural. Uva passa, ameixa desidratada, castanha de caju e do Pará, nozes chilenas, flocos de milho, damasco, proteína de soja, bacon vegetal, alho, cebola, farinha de rosca torrada, tudo na quantidade de uma xícara de chá grande, somente sal e pimenta a gosto, são os ingredientes da farofa natalina vegana. O prato segue a filosofia do natural, nutritivo e que fica longe de origem animal. A farofa, primeiro a gente coloca o azeite, aí a gente refoga o alho, a cebola. Em seguida a gente acrescenta a castanha de caju, castanha do Pará, as nozes. Em seguida a gente acrescenta as frutas secas, o damasco, as passas, a ameixa. Dá uma refogadinha. Em seguida a gente coloca a farinha de rosca torrada, deixa ela dar uma morenada. E por último, a gente desliga o fogo e coloca os flocos de milho. O visual é de encher aos olhos e o preparo é simples. O total da receita, 15 minutinhos, ela está pronta. A receita da farofa vegana custa R$ 40,00 e serve a 15 pessoas. Uma mistura nutritiva com sabor agridoce. A farofa ela vai dar um toque mais agridoce Na ceia de Natal, por ela ter as frutas secas, o sal, a pimenta do reino, e ela acaba dando esse toque. Nesta ceia natalina, o estilo vegano impera. O salpicão é de jaca, a lasanha de berinjela, arroz integral, casquinha de shimeji com massa de pastel, seguem acompanhadas da farofa vegana. Para a sobremesa, uma torta de nuts, que reúne amora, castanhas, nozes, óleo de coco e chocolate amargo. Valor nutritivo que faz muito bem à saúde. Tudo bem natural e com um custo total de cerca de R$ 150,00. Tudo 100% vegano, a gente não usou nada derivado de animal. E dá para fazer uma ceia bem gostosa, sem acrescentar a carne, né, em si. E tudo, desde o doce, da farofa, o salpicão, a gente fez com jaca, verde. Então tudo 100% vegano. Não vai ficar sentindo saudade da carne? Não vai fazer nem falta. A receita já está em nosso site. Além de evitar alimentos de origem animal, o veganismo busca excluir todas as formas de exploração e crueldade contra animais. Na dieta, significa dispensar todos os produtos derivados em parte ou totalmente. Para os veganos, essa filosofia traz benefícios aos seres humanos, aos animais e ao meio ambiente natural.